Quando foi a última vez que você fez algo pela primeira vez? Vocês já pararam para pensar que no mundo que a gente vive hoje, com esse excesso de informação, excesso de trabalho, essa correria, muitas pessoas têm vivido num automático, fazendo sempre tudo igual, correndo de um lado para o outro, sem chegar em um determinado propósito. Eu posso falar muito sobre isso porque eu sou uma pessoa que gosta de inovar, eu gosto de lançar, eu gosto de fazer algo novo, eu gosto de empreender. Sempre fui assim, há muitos anos atrás, quando nem existia curso online, eu já lançava DVDs. Eu gosto de fazer exercícios novos, de comer comidas diferentes, conhecer pessoas, conhecer lugares. E hoje eu quero te dar uma dica. Se você quer algo novo, faça diferente. Tenha ideias diferentes, faça cursos diferentes, frequente lugares diferentes, faça algo por você, pela sua própria saúde, pelo seu próprio crescimento, pela sua família e alcance o seu propósito.